A ciclofaixa da Paulista, que liga a avenida até a Praça João Mendes, foi inaugurada há pouco mais de um mês. Ela tem 9,5 km de extensão. Segundo a Prefeitura Paulistana, são mais de 100 mil ciclistas por domingo, entre as 7 da manhã e as 4 da tarde. Em meio às bikes, skatistas também reivindicam seu espaço, mas este aqui, além de desrespeitar a faixa e a placa de pare, quase causou um acidente.